Galerinha, isso aqui é o Arthur Almeida. E vamos fazer uma brincadeira que é: quem sabe mais, eu ou minha mãe? E aqui minha mãe. Como é seu nome? Não, é. Aprende meus inscritos. Olá, boa tarde. Eu me chamo Elisângela. Minha mãe. Prazer. Amém, glória a Deus. Aleluia. E aqui, ó, meu irmão Jesus, aqui é meu. Foi meu irmão que Deus fez, muito obrigado aí. Então, eu sei que não tá muito assim, mas é de Deus, né? Vamos lá pro vídeo. Amém? Lili, qual é o suco que teu filho mais gosta? Errou, é maracujá? Vai, Lidinha, vai, continua. Arthur, qual é o suco que Lili mais gosta? Eita! Ela... Como? Descobre, Lili! Peraí! Qual é o suco que ela vai? Como foi? Peraí! É, deixa eu ver aqui. Tem que contar 10 minutos. É. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, errou? Cajá! Eita! Peraí. Vai, diga logo! O que Arthur mais gosta de fazer, ele? Sim. O que gosta mais de fazer? Contagem. 10, 9, 8, 6, 7, 5. Ela é falar do Senhor. Demorou tanto pra levar o trigo na cara. Estude na internet. Qual? Agora. Eita, tem que perguntar a tu agora, né? É. O que é que ele mais gosta de fazer, Arthur? Não gosta de fazer. Na casa do Senhor. Aceitou? É, ok. Eita! Ela tá afim de se vingar. Não, é ok. Acertou, Lili? Eu disse o quê? Ir pra casa do Senhor. É ok. Certo. Acertei, então. Não, de verdade. Arthur, qual é... Mais difícil, né? Eu acho que tu pode ser. A comida que ele mais gosta. Que mais gosta? Nem é pra ela, não? Não, bota logo. Nem é pra ela, não? Pra eu, ele. Agora ele... Já respondeu já? Qual a comida que mais gosta? Comida? Lasanha. Errou! Vai ter essa comida. É, que valeu. Você não falou que é preferida, não. Você escolheu a comida. Pô, qual é a comida melhor tu disse aqui? Acertou. É uma lasanha. E Arthur, qual é a comida que ele mais gosta? Melhor. Ela gosta de qual? Ela gosta porque é estrogonofe. Acertou, Lili? Bia! Mas mais difícil aí. Qual o ídolo de Arthur, Lili? O ídolo de Arthur? Jesus. Acertou. Qual é o ídolo de Lili, Arthur? Eita, tá errado, menino. Acertou. Qual é o ídolo de Arthur, Lili? Acertou. Qual a idade de Arthur? Eu faltando pra ela, não? Ao contrário, será que ela não sabe? Qual a idade dela? Eita, lasqueira. Não sabe nem da da mãe. Eu sabia que ele não sabia. Você que é massa. Eu também não sei nem da minha. É massa de. Vai, conta. É a idade, Arthur. Pode não. 10, 9, 8. É 24. Ah, pra responder pra tu, é? Vai. 20. A idade, quantos anos ela tem? Quanto a idade dela? Não, qual a idade? A idade. 33. Acertou. Qual a data de nascimento? Minha. 14/8/2000. Acertou. E tu, Arthur, qual a idade dela? Eu sou mesmo, titia. 23. 20. É 20. 21, 23. Ah, errei, vale. Mas, tia, vale não. 23. Qual é a música que Lili mais gosta? Não, Arthur, ela tem que dizer a tua agora, né? Qual é a música, Lili, que Arthur mais gosta? Tá lindo, né? Tá lindo, mais gosta? Sim. Vai dar
Vai, menina. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Tem uma melhor. 3, 2. Eita! Dizendo versículo. É o que, menina? Você nunca vê, não, filho. Errou! Eita! Pegou em outras coisas, vento! É duro que chegou errado! Barto! Animal que Arthur mais gosta. Animal que ele mais gosta, Arthur. Eu sei qual é. Qual é? Como é? O animal que tu mais gosta. Quem mais gosta? O cachorro. É ali? É. Olha. O que Lili. O que Arthur mais gosta nele, Lili? Eita, não. Menina, segura aqui, Arthur. É aí. A Maica, meu Deus do céu. Ele mais gosta dele. Eu sei qual é. Não sobe não, desce. Tu vai cair. Ah, menina. Eu vou ficar aqui, segura aí. Vai logo, conta. 10, 9, 8, 7, 2. É sim, Arthur. Acertou. Ele ia dizer outra coisa, eu acho. Vai. O que é, Arthur? O que ele mais gosta aí nela? Ai, bora, beleza? Assim, pelo que eu sei, a minha falou que gostava do olho dela também. É o olho dela? Eu sabia. Acertou. Aqui o Dente tem igual, chega aqui. Olha. Não tem igual, ó. É. Tá vendo? Só expulsou a mãe. Olha, tu gosta de calça ou bermuda? Ah, tu gosta de calça ou bermuda? Calça. Acertou. A Lili gosta de calça ou bermuda? Ela é mulher. Eita! Arthur, prefere dormir ou ficar acordado? É, agora é pra ela. Arthur, prefere dormir ou ficar acordado? Dormir. Errou, ficar acordado. Você foi dormir, porque você errou. Eita! Quanta vez? Errou, Arthur. Dá banho ela, Arthur. Lili, tá doidinha pra chorar, já com esse trio. Olha. Ela. O que falta na bolsa de Arthur, Lili? Não pode faltar. Não, é tu. Qual que falta na bolsa de Lili, Arthur? Não pode faltar. A Bíblia. Amém. Arthur, gosta de... Arthur? Lili, gosta de televisão ou música? Cadeira doida. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. TV. 1, 2, 3. Vai jogar. Vai, Dinha, logo. Ei. Vai pra vida mais assim, cotidiana agora. Tá dando colher de chá, pô. Vai. Não. Eu tô dando não. Quem? Lili. Ah, é quem? Pra perguntar quem agora? Ah, eu. Li, Arthur ama muito quem? Jesus. Acertou. É, tem aqui. Acertou. Ele joga assim, ela aqui joga em mim também. Tem nem graça. Conta. Sim, precisa disso mais não, né? Qual é o número da calça de Arthur? 38. Acertou. Qual é o número da calça de Lili? Misericórdia. Dela merece. Eita, poxa. 60. Fala, calma, mulher. Calma. Aqui minha mão. Tem que contar? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 51. 51. E tem qual 51? Tem? 50, não? 50, sim. Sim, 51. Menino do céu. É. Mais, Linha. Quanto? Eu tô pegando leve contigo, filho. Pega meio. Então é isso aí, meu povo. Fiquem na graça e paz. Espero que tenham gostado, se inscreva no canal Arthur Almeida. Dá um like. Dá um like, aleluia. Dá um like aí. Espero que tenham gostado, tá? Em nome de Jesus. Amém. Glória. Dá um like aí. E se inscreva no canal, meu mamão. É.